O homem acusado de participação em um latrocínio em 2020 foi preso. A vítima, o dono de um bar em um hotel. A companheira do homem, preso hoje, foi cúmplice do crime e isso espantou os policiais na investigação. Acompanhe a reportagem. O suspeito foi levado ao IML após ser interrogado na sede do DHPP. Ivan Rômulo, conhecido como Magrão, é acusado de matar, com a ajuda da companheira, o dono de um bar na região central de Teresina. No ano de 2020, em um bar aqui no centro da cidade de Teresina, ele estava acompanhado de uma mulher, chegaram nesse estabelecimento à noite com o objetivo de usar drogas, lá era um bar e também era um pequeno hotel, e acabaram tendo uma discussão com o dono do estabelecimento. Nessa discussão, o indivíduo agarrou o dono do estabelecimento, a vítima, com um golpe tipo mata-leão, enquanto a mulher desferiu golpes com arma branca, uma tesoura. Logo após, se evadiram levando diversos pertences do local e ainda trancaram o estabelecimento. Imagens de câmeras de segurança captaram nessa parte exterior do estabelecimento. A investigação chegou à identificação dos dois envolvidos, e o indivíduo foi preso na manhã de hoje no centro da cidade. O crime ocorreu em outubro de 2020. O bar, que também oferecia hospedagem para encontros íntimos, fica na rua João Cabral. O corpo de Francisco Pinto dos Santos foi encontrado pela companheira dele em um dos quartos. Segundo a polícia, a vítima levou golpes de tesoura. A companheira de Ivan está sendo procurada. A mulher ainda se encontra em diligências para tentar localizar ela e também dar cumprimento a mandado que está em aberto. Isso agora nós temos um prazo em razão de réu preso, prazo de alguns dias para concluir o procedimento e remeter ao judiciário para que ele seja prontamente responsabilizado.